Ah, cara, que Priscilo passeio da Vitality, hein? Ô, Priscilo. Sério. Sem molecagem. Tá. Você é moleque chafado. Não sou. Você é um chafado. Não aponte esse dedinho pra mim. Que dedinho, porque cara? Você é moleque chafado. Que... Seu louco. Seu moçapo da boca canuda. E acabou. E comemora muito. Comemora muito aí.